Olá, queridos ouvintes da Rádio Mundial, estamos aqui em mais um programa Caminhos da Consciência, eu, Newton Schultz, junto com vocês, 25 minutos aqui nas ondas da Rádio Mundial. O primeiro programa de 2014, entrando com todo o coração, com toda a consciência possível, para trazer para todos vocês, queridos ouvintes que nos prestigiam aqui na Rádio Mundial, uma possibilidade de trocarmos uma ideia juntos e juntos evoluirmos. Então vamos juntos nesse ano de Júpiter 2014, trazendo todos esses eflúvios maravilhosos para a gente trocar ideias sobre diversos assuntos. Queridos ouvintes, no comando do som, Evaldo, fazendo tudo chegar bacaninha para você que está nos prestigiando, seja em casa, seja no carro, seja no trabalho, seja na praia, tá agora calorzão, tá todo mundo tranquilo, janeirão, já passaram as festas, tá todo mundo na boa. Então, independente da forma que você esteja me ouvindo, receba o meu caloroso e fraterno abraço. Paulo tá filmando, vai postar no YouTube esse programa logo logo. Se você quiser nos prestigiar, acesse ali no YouTube Caminhos da Consciência, o meu nome, Newton Schultz. Ali você vai ver todos os vídeos que a gente tem, tudo que a gente já realiza já há muito tempo aqui na Rádio Mundial, de forma que você entre em sintonia conosco. Queridos ouvintes, no programa de hoje, o que eu vou conversar com vocês? Sobre numerologia um pouquinho. Vamos entender a numerologia no sentido um pouco mais diferenciado. Vamos conversar um pouquinho sobre os números. Vamos conversar um pouquinho sobre a energia que rege um século, a energia que rege uma década e, por fim, a energia que rege a realidade correspondente a um ano específico. Então vamos conversar, vamos procurar entender o que existe de oculto, que de oculto na verdade não existe nada, se a gente está conversando aqui. Uma reflexão direta minha, né? Eu olhando os números, eu gosto de abstrair dessa forma, né? Nós falamos tanto de um quinto princípio, na minha visão, como a gente vê esse quinto princípio aflorado hoje no ser humano, que a gente chama nas escolas de iniciação de mente abstrata. Essa mente sintética, essa mente que não separa. Vamos entender isso rapidamente. O ser humano ele tem quatro estados de consciência manifestados. Todo ser humano já nasce, o ser humano que nasce, vamos utilizar essa palavra normal, de acordo com os padrões, ele nasce com quatro estados de consciência plenos, que é o quê? Da mais densa para a mais sutil. O estado de consciência físico, que é esse mundo onde se vive suas percepções. O ser humano nasce com um estado de consciência vital, que é a saúde que anima, a energia que anima essa consciência física, e empurrando essa consciência física junto com esse mundo energético, nós temos a alma com mais dois estados de consciência. A consciência astral, que anima toda essa realidade física e etérica, e por fim a consciência mental. Então o ser humano tem uma consciência física, uma energia que anima essa consciência física, e por fim ele tem o quê? Sentimentos e pensamentos. Todo ser humano nasce, cada qual com o seu potencial, mas todo ser humano nasce com isso. Um quinto princípio, ou um quinto estado de consciência, que a gente chama de mente abstrata, é quando você começa a trabalhar, entrar no mundo simbólico de uma forma diferenciada, aonde hoje, quer ver um exemplo disso, a gente começa a enxergar uma palavra que está em moda, no processo quântico, ou seja, o mundo das possibilidades. Você tem a matéria ali, se você não joga a sua consciência na matéria, ela simplesmente é a matéria. Mas se você começa a observá-la e ver todas as possibilidades que ali existem, aí entra o universo quântico. Ela deixa de ser uma matéria e ela passa a ser uma extensão da sua consciência projetada. Então hoje nós, como humanidade, nós estamos vivendo de uma forma muito intensa isso. As hierarquias, os anjos criadores, o rei do mundo, ele busca isso de nós. Quando nós falamos de todos esses anjos que trabalham em prol da humanidade, eles estão o quê? Eles estão vendo como o ser humano evolui como consciência coletiva, e através desse universo quântico, esse universo de possibilidades, nós passamos a entender o universo de uma forma diferenciada. Então é disso que eu estou falando. E aí você pode utilizar
o que for. Você pode utilizar numerologia, você pode utilizar os próprios arcanos do tarô, você pode utilizar as letras hebraicas. Todas essas realidades estão sempre inseridas em escolas de iniciação. Então vamos conversar um pouquinho sobre isso, vamos abstrair juntos, vamos utilizar um pouquinho do nosso quinto princípio em cima dessas realidades. Pelo que eu estudo e aprendo, quem não me conhece ainda, está me ouvindo pela primeira vez, eu sou membro da Sociedade Brasileira de Obiose há aproximadamente 15 anos, e eu procuro aqui, através da minha visão, eu não estou aqui representando a Sociedade Brasileira de Obiose, eu estou colocando a minha visão dos meus estudos que eu faço ali, e eu vejo sempre presente, quando a gente estuda o nosso mestre, que o nosso mestre ali é o professor Henrique José de Souza, quando você pega os ensinamentos dele, ali você sempre vê presente números, você vê presente arcanos do tarô, que ele utiliza como exemplos, ele utiliza constantemente astrologia também, ele fala de planetas, ele fala de signos, ele fala também de letras hebraicas, então essas realidades estão ali inseridas como possibilidades, né, ou como instrumentais quânticos, para quem ler essa realidade, comece a abstrair e, por que não, ali também está esse processo, que é um sexto estado de consciência, nesses ensinamentos, despertar a sua intuição, que é o sexto princípio, que é uma realidade muito mais ousada ainda do que a própria mente abstrata que trabalha com esse mundo simbólico. Vamos entender um pouco, então, esse universo da numerologia, vamos trocar um pouquinho uma ideia sobre isso. O início de tudo, quando a gente começa esse processo de contagem, vamos dizer assim, ocorre com a famosa queda dos anjos. Segundo os anais da iniciação, os anjos eles têm como queda o lugar onde a gente observa hoje como constelação, a constelação do Cruzeiro do Sul. Se você olhar, se você entrar agora aí no Google, fazendo propaganda, né? Se você entrar na internet ali agora e você colocar assim, Cruzeiro do Sul, dá um espacinho e escreve do lado, saco de carvão, você vai ver nas imagens que vai aparecer a constelação do Cruzeiro do Sul e do seu lado esquerdo assim, uma mancha escura. Dizem os anais que é dali que os anjos, quando caíram, arrastaram 22 estrelas. E essas 22 estrelas, com essa queda, trouxeram todos esses arquétipos fantásticos e divinos para a face da Terra. Porque os anjos, quando eles caem aqui, trazendo, vamos dizer assim, esse início desse processo numerológico, o que que ocorre? Eles trazem essas 22 consciências projetadas aqui na face da Terra. Daí que com o tempo e com o aprimoramento do ser humano, porque a queda dos anjos nada mais foi do que uma providência angélica e divina para que o ser humano que estava atrasado aqui na face da Terra, da Lemúria para a Atlântida, uma terceira e uma quarta etapa evolutiva, hoje nós somos uma quinta, eles vieram melhorar, aprimorar esse tipo de ser humano. Por isso que quando a gente fala, a gente vê os contos, a gente vê os mitos, e até mesmo as fantasias e os arquétipos que envolvem essa experiência que foi a Atlântida, aí nós temos aquela população fantástica, aquele ser humano diferenciado que estava aqui no planeta Terra, que utilizava os vímanas ou os discos voadores como meio de locomoção, grandes templos, grandes pirâmides construídas aqui na face da Terra, tudo isso com a tecnologia angélica, isso não é humano. Por isso que o ser humano hoje, pesquisando através da arqueologia, através de cientistas, exploradores, eles não conseguem entender a exatidão fantástica que existia em relação a esses grandes templos, em relação à locomoção daquelas pedras gigantescas que pesavam toneladas, pesam muitas ainda ali, você pode pegar Gizé, a mais conhecida, as pirâmides do Egito, mas temos várias aqui na América do Sul ligadas aos maias, aos astecas, lá no Oriente, nós temos pirâmides no mundo inteiro, por quê? Era o que era Atlântida. Então essas 22 consciências, elas caem aqui na face da Terra, essas 22 estrelas, e elas formam com o tempo que nós chamávamos de Atlântida. E a Atlântida ela é constituída por 7 cidades com 1/8 central. E essas 7 cidades, cada uma possuía 3 consciências ou 3 templos,
podemos dizer assim, fazendo ou perfazendo a realidade do número 21, sete cidades na Atlântida com três templos cada, 21, 7 vezes 3, 21, com uma 22ª consciência sintética, que era a cidade central, a cidade dos grandes muros de cristal, aonde a divindade ali estava. Então, o que, que você tinha na Atlântida? A projeção dessas 22 estrelas. E dali começa, né, inicia-se a realidade ligada aos números como desdobramento de consciências. Aí você pega o 7 como padrão evolutivo, que você viu sete cidades, ladeando uma oitava realidade. Então o 7 como padrão, ele acaba se multiplicando por si mesmo, sete seres, geram outros sete seres de cada um, gerando 49, chegando depois no padrão do 111, e o 111 como número de hierarquia, ou 3 vezes o 1, o que, que você tem ali? Você tem esse desdobramento dele mesmo, fazendo 222, ou hierarquias mais voltadas ao mundo espiritual, e depois, na realidade mais temporal, essas 111 consciências, fazendo vezes o 7, os 777. Então não se preocupe com esses números que eu falei para vocês. Esses números, na verdade, representam desdobramentos hierárquicos de consciências que vão fazendo um governo no mundo, e esse governo no mundo é um governo hierárquico que cuida de toda a evolução do planeta. Então quando nós falamos da evolução do planeta no seu sentido real, sem fantasias, existem essas realidades que estão projetadas aqui no planeta Terra, desde o início da nossa etapa ariana, junto com meados de boa parte da Atlântida, fazendo essa evolução através da projeção de seres. Aí você fala, mas que seres, que comando que é esse, Newton Schultz? Estou falando de quem? Quando eu falo de Cristo, quando eu falo de Buda, quando eu falo de Krishna, quando eu falo de Moisés, quando eu falo de todos esses grandes seres que nós conhecemos, eles são desdobramentos dessas consciências numéricas que eu falei de vocês, para vocês agora. Então, representam linhas da evolução, o qual essas linhas fazem e emanam seres aqui para a face da Terra, e esses seres sempre vêm trazer devagarzinho, de acordo com a possibilidade da consciência quântica, agora fica mais fácil falando sobre esse tema, essa consciência quântica que está presente na face da Terra. Agora nós estamos num momento especialíssimo, nós estamos num momento onde vem um Buda síntese, um Buda integral, que nós pegamos no budismo, eles chamam de Buda do futuro, ou Maitreya. Se você pegar na teogonia hindu, ali o que, que eles falam? Eles falam da 10ª reencarnação de Vishnu. Este é o último avatara de cima, o ser especial que vem com uma realidade celeste. Depois desse grande ser, que vem fazer um fechamento cíclico, e ele se projeta principalmente aqui na América do Sul, onde está o Brasil, nosso país, tenha muito orgulho de ter o direito de ter nascido aqui, aonde nós estamos diretamente ligados a essa consciência desse Buda do futuro, que vem fazer uma síntese evolucional de toda esta realidade. E depois disso, esses grandes seres, eles devem ser formados por quem? Pelo próprio ser humano. Então, os Budas serão formados pela consciência e pelo trabalho realizador da humanidade. Então, todos nós estamos ligados nessa corrente, diríamos assim, numerológica, que está contadinha através de idades, através de ciclos. Os hindus chamam de yugas ou idades, onde nós temos a Satya Yuga de 1.728.000 anos, nós temos a Kali Yuga, a idade de ferro, de 432.000 anos. Por isso que Cristo, quando se manifesta, ele fala para nós, até os seus fios de cabelo estão contados, porque tudo no seu lado matemático, no seu lado divino, se é visto com esse mental cheio de potencial que todo ser humano possui, nós começamos a entender todo o processo evolutivo. Quer ver algumas chaves que eu vou dar para vocês agora, meditar junto comigo? Todos os séculos possuem a regência de um número somente. Aí você fala assim, não entendi, Newton Schultz. Vamos juntos então. Pegamos o século anterior, século 20. O século 20 ele não começou no ano de 1900, e ele terminou quando? No ano de 1999.
Então nós tivemos esses anos correspondentes à realidade de um século. Porque quando nós entramos no ano 2000, nós já estamos vivendo os efluxos do século 21. Então vamos entender 1900, o século passado. Façam a redução teosófica para um dígito apenas. 1 mais 9 mais 0 mais 0. Nós temos que número que nós temos presente? O 10. Vou repetir. 1 mais 9 mais 0 mais 0. 1910. Reduzindo para um dígito, 1. Agora pega o último ano regido ligado a esse século anterior, 1999. Se você pegar 9 vezes 3, que é 1, 9 mais 9 mais 9, 27, mais 1, 28. 2 mais 8, 10. Então você chega ao dígito 1. Então todas as pessoas que nasceram no século passado, praticamente a maioria que me ouve aqui, talvez tenhamos algumas crianças ou mesmo adolescentes que estejam me ouvindo agora, todos nós estamos nos auspícios do número 1. Todos eles, no momento que nós nascemos, o número 1, que representa o início, que representa um novo porvir, uma nova realidade, está intrinsecamente ligado a nós, ligado a essa energia do século. Quer ver um exemplo? O número 1, acabei de falar, ele representa o início. Se você pegar o número 9, o número 9 é o número do adepto perfeito, do ser humano perfeito. Ele é o último número da corrente, o 10, o 1 e o 0 já existe. Agora vejam os seres que nasceram no século XIX, que são a maioria dos seres que são estudados por nós até hoje. Se você pegar o século XIX, ele começou em que ano? No ano de 1800. E ele terminou em que ano? 1899. Se você pegar 1 mais 8 mais 0 mais 0, que número que você tem? O 9. Que é o número da perfeição. Se você pegar o último dígito, 1 mais 8 mais 9 mais 9, se você fizer toda essa soma, que número você tem? 27. 27 reduzindo 9. Então, qual foi o número que regeu a realidade correspondente ao século XIX, onde nasceram grandes seres? O número 9, que é o número do ser humano perfeito. Nós tivemos o nascimento de quem aí? Nós tivemos o nascimento de Helena Petrovna Blavatsky. Tivemos o nascimento de Mário Rosso de Luna. Tivemos o nascimento de Henrique José de Souza. Tivemos o nascimento de Eliphas Lévi. Tivemos o nascimento de Papus. Tivemos o nascimento de Rudolf Steiner. Se eu não paro de citar seres que nós estudamos até hoje. Agora vejam a nossa missão. Você que nasceu no século I, que é o século XX, de 1900 até 1999. Todas essas pessoas trazem espiritualmente a energia do número 1. Então, esses grandes seres que vieram no século XIX, que trazem de 1800 a 1899 o batismo espiritual no número 9, seres perfeitos, verdadeiros adeptos que vieram trazer para nós os ensinamentos que a gente estuda até hoje. Até hoje a gente estuda o ensinamento deles. Então eles vieram fechar um grande ciclo. Eles vieram resolver tudo que estava mal resolvido para que nós, que nascemos no século anterior, hoje estamos no ano de 2013, nós que nascemos de 1900 a 1999, nós trazemos a égide espiritual do número 1, o início. Número 1 é o primeiro passo. Então todos nós temos a missão do quê? De trabalhar um novo recomeço, um novo porvir, um novo ciclo, uma nova realidade com todo o trabalho desses seres que vieram no século anterior, com essa perfeição do 9, fazer o fechamento. Agora vejam que interessante. Pega a garotada, que agora no máximo estão com 14 anos de idade, chegando agora no ano 2000 até o ano 2099, onde nós temos o último ano. Se você pegar, são seres que estão ligados ao número 2 espiritualmente. 2000, 2 mais 0 mais 0 mais 0, 2. 2099, 9918 mais 2, 20. 2 mais 0, 2. Então eles têm que aprender a trabalhar o que essa criançada? A cooperação, a troca, a interatividade. O 2 pede isso. O 2, você não está mais isolado, você não está dando só o primeiro passo. Você está dando o primeiro passo junto com alguém ou com alguma coisa. Então essa garotada que está chegando agora, eles aprendem com esse passo inicial,
que nós demos como seres correspondentes ao número espiritual 1, e eles vão fazer o quê? Eles vão trabalhar a cooperação. Um tem que cooperar com o outro. Então, os ideais coletivos da era de Aquário, que se firma cada vez mais, estão sendo vividas por essas crianças que já trazem esse princípio mútuo de olhar para outra criança, de aprender com ela, de ensinar para ela, de trocar. O número 2 é a troca. É a troca que vai gerar mais para frente, com a regência do número 3, né, que vai ser depois de 2099, que vai ser de 2100 a 2199, que será a realidade do século 22, serão seres humanos que irão trabalhar a égide do 3. Então eles vão manifestar. O número 3 é o número da manifestação, então eles vão manifestar muitas coisas, eles vão trazer as verdadeiras novas invenções, realidades que irão transmutar todo o processo evolutivo da humanidade, porque o 3 carrega a energia da causa, da lei, do efeito, então se manifesta uma realidade que é produto do 2, é a pai, a mãe, o filho, é a trindade de todas as religiões. Eu aposto muito na humanidade que virá regida espiritualmente por essa força desse século. Continuando, eu falei da força espiritual do século. Você tem a força da alma regida nas décadas. Aí você fala, como assim, Newton Schultz? Ok, vamos pegar a maioria de nós que nascemos no século espiritualmente regido por um, de 1900 a 1999. Nós tivemos a década dos anos 60, a década de 30, a década de 40, década de 80, são as décadas. As décadas também trazem um padrão numérico que fecha ela hermeticamente se você analisa. Quer ver um exemplo? Se você pegar as pessoas que nasceram na década de 30, um exemplo. Quando que começou a década de 30? Em 1930. Então qual é o número que rege ela? 1930, 1 mais 9 mais 3 mais 0 é o 9 mais 1 que é o 10, mais o 3 que é o 13. Se você pegar o 13 e reduzir para 1 é o 4, então o número 4 rege a realidade do pessoal de 1930. Aí você fala, você só fez uma sominha boba. Não, pega o último ano da década de 30, quando que foi? 1939, faz a soma de novo, 1 mais 9, 10, 10 mais 3, 13, 13 mais 9, 22, 2 mais 2, 4. Então o número 4 rege a década do pessoal de 30. O número 4 representa a solidez, representa a estrutura. Aí você pega o pessoal da década de 40, traz o quê? Traz a égide do 5. Se você fizer a soma, 1940, 1 mais 9 mais 4, você tem o quê? O 14, 14, 1 mais 4, 5. Se você somar 1949 e fizer toda a redução também, você vai chegar no 5. Então, o 5 já rigores, realidades mais voltadas para a transformação. Então, você tem um número correspondente à alma. Isso que eu queria que você dissesse. A década representa a alma daquele século que representa uma energia espiritual. Então, você quer ver um exemplo? Se eu for fazer uma análise de mim mesmo para vocês entenderem. Tudo se manifesta através de espírito, alma e corpo. Eu nasci em 1964. Eu sou regido pelo século que está ligado à realidade do 1900 a 1999, que é o século 20. Então eu tenho a força espiritual do 1. Eu nasci na década de 60. 1 mais 9 mais 6 mais 4. Você tem a regência de quem? Do 20, que se torna o 2. Então eu sou regido pela realidade do 2, no meu sentido de alma, sentimentos, aprender a cooperar. E a minha realidade de corpo? Aí eu tenho o ano de 1964, especificamente, que aí eu não estou na década de 60, eu estou trabalhando na realidade do 4 também, que se eu somar gera um número, é a minha realidade de corpo. Então, quando você começa a abstrair com a realidade numérica, você começa a entender que tudo está ligado a essa trindade. As décadas, o tempo, o nosso relógio é trino, você tem ponteiro do quê? De horas, de minutos e de segundos. A sua data de aniversário é trina, você é regido por um dia, por um mês e por um ano. Então a trindade está presente em tudo. Então nesse programa, o que, que eu procurei trazer para vocês, queridos ouvintes? Que vocês comecem a abstrair nesse mundo numérico, que em grandes civilizações do passado, na Índia, na China, na Babilônia, na Alexandria, os próprios caldeus, Pitágoras na Grécia, a numerologia era uma ciência fantástica, uma ciência esotérica e oculta, vamos utilizar esse termo, e não empírica.
no sentido de você entender com a força dos números, tudo que existe por detrás dessas forças que você escolheu especificamente um momento para nascer. Então é isso, queridos ouvintes. Humildemente, com muita fraternidade no meu coração e na minha mente, desejo que esse programa possa ter acrescentado algo para você. Um grande beijo na sua mente e no seu coração. Que os Budas da Era de Aquário estejam presentes em nós, no Brasil e no mundo. E eles estão. Até o próximo sábado.